4 de junho de 2017. Calor de rachar. Onze horas 58 minutos. Quadra 68, túmulo 52. Cemitério Municipal de Presidente Prudente. Cemitério São João Batista. Rua José Bon Giovanni, 975. Aqui estão sepultados. Tio Manuel Ursulino. Nasceu no dia 20/6/1904. Faleceu no dia 21/6/1982. Nasceu no dia 20, faleceu no dia 21/6. Está sepultado também a sua filha Judite A. da Silva. Nasceu no dia 26/5/1936. Faleceu no dia 17/4/1985. 17/4/1985. Faleceu a Judite A. da Silva. Positivo. Então, aqui, sepultados. E o Manuel Ursulino. Uma coisa está me intrigando. No dia 17 faleceu a dia 20, 17 faleceu a Judite. E no dia 23, ah não, de 1995, faleceu a Maria. A Maria provavelmente é filha da Judite. Maria Silva Mendes, nasceu no dia 13/10/1952. Maria Silva Mendes, 13/10/1962, faleceu no dia 23/4/1995. 23/4/1995. Dois de seis de 2007, 2 de junho de 2007. Quinze horas 57 minutos.
Sepultura Perpétua. Primeira deve ser de Lourenço. Segunda deve ser da Tia Elza. Cemitério Municipal de Dracena. Dois mil e 2017. Quatro de junho de 2017, cemitério São João Batista, Presidente Prudente, Estado de São Paulo. Aqui é o túmulo 111, quadra 20. Estão sepultados aqui Belarmina Ana da Conceição, José Ursulino da Silva, Eusília Soares da Silva, Maria da Silva Mendes, família Ursulino da Silva. Presidente Prudente, Estado de São Paulo, Brasil. 12h50, 4 de junho de 2017. 4 de junho de 2017. Essa então foi a minha visita aqui ao túmulo do tio Manuel, prima Judite e a prima Maria, cemitério São João Batista. Tem muita gente sepultada aqui. Eu sei que tem mais alguns parentes. Tem o primo Zé, a tia Bela, mas eu não tenho endereço, vai ficar para outra ocasião. Cemitério, você não vê o fim. Também pudera, né? Cemitério antigo e a cidade é muito grande. Então essa aqui é uma avenida que tem aqui no cemitério. Para você que quer vir visitar, fica no número 975 da rua José Bon Giovanni, Presidente Prudente, São Paulo. Aqui tem aeroporto internacional, rodovias, ônibus, montagem e etc. Presidente Prudente é a capital da Alta Sorocabana. Nasci aqui nessa região. Quatro de junho de 2017, o
Olha só. Meio-dia e 11. Vou até a rua 1º de Maio. E depois eu vou para Marília, via Flora Rica. Cemitério é um lugar que as pessoas vêm só quando algum familiar, algum amigo, né? É um lugar muito tranquilo. São poucas pessoas que têm o hábito de visitar, conhecer o cemitério. E igreja também, né? Igreja também não é um lugar muito visitado. São raras exceções. Cemitério grande, a quadra 5. Aquele lado lá. Quadra 5, fala comum. Deixa eu ver se eu acho a quadra 5. Estamos no cemitério São João Bautista, Presidente Prudente. Aqui é um cemitério público municipal. Cemitério municipal, né? Presidente Prudente. E é quadra 17, cemitério São João Batista. Tem um livro 1, consta os dados quando foi sepultado meu avô Augusto Alexandre. A rua paterna. Quadra 12. Quadra 7. Para baixo. Então meu avô foi sepultado na quadra 5, na quadra 6 aqui. Aqui, ó, provavelmente é a quadra 5.
Vamos ver. Cabelo 35. Então não é. Vamos voltar aqui. Vamos voltar. Cabelo 35. Deve ser 33, 35. Ó, quadra 1 ali. Tá vendo? Quadra 1. Vamos ver o quadra 7 aqui. Quadra 1. Me interessa o quadra 5. Quadra 1 aqui. Ali, o quadra 5, quadra 7. Ah. Reto número 2. E aqui. Aqui é outra quadra. Ali é 2. E 14. Ali é 2. Cemitério São João Batista. Quatro de junho de 2017. Aqui é outra quadra. Cadê? Cadê a placa? Quadra 3. Aqui à esquerda. Quadra 8. Provavelmente é a segunda quadra. De lado esquerdo. Quadra 9. Ele deve ser quadra 4. Quadra 4. Quadra 4. Aqui. Próximo, olha lá, quadra 5. Quadra 5. Vala comum. Aqui, ó. Aqui que foi sepultado o meu avô, nessa quadra, em uma vala comum. Mas aí, há alguns anos atrás, foi loteado, então foi vendido. Os túmulos e não se sabe onde foi parar os restos mortais, que era uma vala, né? Todo mundo que chegava jogava naquela vala, sepultava, né? Então tá aqui meu avô paterno sepultado aqui na no dia 23/7/1944, aqui nessa quadra.
numa vala comum. Aqui depois foi loteado, né? Quadra C. Quadra C. Estou aqui em frente à quadra 5. 4 de junho de 2017. Local onde meu avô Augusto Alexandre foi sepultado, vítima de pneumonia, com 32 anos de idade, pai de 10 filhos, casado com Maria Josefa da Conceição, alagoano de Anadias, ou melhor dizendo, Palmeira dos Índios, falecido dia 21/7/1944, sepultado aqui no dia 23/7/1944, cemitério São João Batista, cemitério municipal Presidente Prudente, estado de São Paulo. Eu, Arnaldo José Alexandre, existo nessa data, a localização aproximada e o fim do que foi Augusto José Alexandre, meu avô. Doze horas 23 minutos, 4/1/2017. Estamos chegando aqui no cemitério. Filmar aqui o cemitério da família. Aqui é não sei por que lado começa, né? Mas vamos para cá então. São os túmulos dos tem nome aqui. Fernandes, cemitério familiar aqui em Lagoa do Félix, Alagoas. Aqui estão sepultados vários familiares.
juntos. Não tem identificação. É difícil. Mas fica a intenção, né? E a minha presença aqui é Francisco Vicente. Cemitério é grande, não é um cemitério pequeno. Então, tem alguns espaços, né, vazio. Tem muita gente deputada aqui. E se não tiver informação, você não chega. Não chega no lugar exato, se não são grandes. Josefa Maria de Almeida, 36, né? Um ali já não tem mais nada. Não tem mais ninguém aqui, ó. A Ferreira de Souza. Tá apagando com o tempo. E se não tiver manutenção, aí se avisa. Maria Pastora do Santo Silva. Nesse cemitério que está sepultado meu avô, né? Meu bisavô ali, é. É do Bicho Santos. Vários familiares.
Carlos Sulino ali, ó. Meu primo. Feijão Sulino. E Maria Belarmino Leite da Silva. Aqui, ó. 18/12/1950. Faleceu, nasceu, faleceu 22/4/2008. E o Alonso nasceu 16/8/53. Faleceu dia 4/7/2011. Descanse em paz. Nossa, Sulino. Saber se deixou filhos. E onde estão? Nasceu novo, hein? Nasceu em 53. Faleceu em 2011. Filho, irmão, não sei. Faleceu faz anos também. E aí, no turno mais Abdon Josias. Abdon Josias. Manuel Aprígio da Silva. Aprígio. José Lúcio da Silva. Jarbas. Maria de França Silva. Luzinete ADS José Pinto José Maria Vieira José Milton Jacarpi aqui. Ulisses da Silva. Rei da Paz. Adelino Terto. João Manuel da Silva. João Manuel da Silva. Josefa Maria da Conceição. Tem muita Josefa Maria da Conceição aqui. Família mesmo que vem falar é esse Gustavo José Laurindo e vai Marina João Bezerra é grande Cleusa Maria do Carmo
Deusa, Maria. José Alvino da Silva, José Denaro, Auro, Ambrosina, é mais novo ali, ó. A maioria é mulher. É o Pedro. É o Pedro da Silva, Maria Silvana, Emitério e Agudo Félix, executado. Familiares, também no turno Silva Neto da Costa, Rivaldo Manuel da Silva, José Antônio, Cláudio Domingos, José Rocha, Ademir Neto, Severo Neto, dezesseis de maio de 2017, Messias Pinheiro da Silva, muitos não tem nenhuma identificação, então não tem como, mas está aqui Arnaldino da Costa, é mais recente, né? Maria Silvina Silva. Mauro Moisés da Silva, Maria Vicência da Silva, Ivan Alfino da Silva, José Maria Ferreira, Maria Inês Leonardo, Maria Inês Leonardo. 2009, Maria Raimunda Silva Cavalcante, aqui não dá para ver, eu sei. Vanto José da Silva. Não tem identificação. Não tem identificação. Leonilda e Maria. Leonilda. Antônio Fernando Santos. José Inácio Silva. Não tem identificação. Quer vir. Bom, 16 de maio de 2017. Mora sol. Então, 13 horas, 4 minutos. Lagoa do Félix. Estamos aqui fazendo uma visita aos mortos, familiares e amigos dessa região aqui no estado de Alagoas, Nordeste brasileiro. Quem
para mim é uma realização. Seu Rafael Floriano e Terezinha, Evandro Maria de Jesus, provavelmente acidente. Amaro José de Santos. Aqui um túmulo grande. Várias pessoas. Deputado, hein? Aqui outro. Vários túmulos aqui. Literalmente. Grande. Mais ou menos. Damião da Silva Santos. Descanse em paz, Damião. Damião Silva Santos. Sivaldo Leoniano da Silva. Fica com Deus. José Antônio da Silva. Aqui, ó. E Antônio. Maria de Souza. Maria de Souza. Maria José de Souza. É seu. De 4/4/1934. Faleceu em 14. Maria José da Conceição e Ana Maria da Conceição. Mãe e filha, duas amigas. Aqui está zerado ainda. Manuel José da Silva. O número de Manuel é grande. Desce muito maior. Cemitério familiar Lagoa do Félix. Iraci Lagoa. José Genildo Vieira. E Ney Deneir Ferreira B. Maria José, não é. José Antônio da Silva e Francisco Fernandes. Aí eu já passei, né? Ademício. Estamos aqui no cemitério de Lagoa do Félix. Aqui não tem ninguém. José. José Leite. Parece que é Ana Maria Vieira, falecida. Miguel Antônio. Miguel Antônio. Diomédio. Pessoas, Cícero, Marina, estão todos sepultados aqui. Amélia, Maria da Conceição Rufino, Luciane Quirino Rufino, são família nossa também. Francisco Assis Amaral, ah. Passei ali. Ainda não, esse pedaço ali não. José Barbosa da Silva, Maria era da Silva. Aqui não.
de Antônio de Moura. Então aqui é o cemitério de Lagoa do Félix, município de Igaci, Alagoas, Brasil. Tipo um cemitério familiar. Maria das Dores dos Santos, José Maria da Silva, então, região aqui do cemitério, aqui são propriedades família Luziné, meu primo. Cemitério na área da sua propriedade, então ele gentilmente concedeu em caráter definitivo para que familiares e moradores aqui do povoado fizesse sepultamento de seus entes queridos nesse solo. E esse cemitério pode ter aí uns de 80 a 100 anos já de existência, funcionamento. Então, aqui tem muitos familiares, né? Muita gente sepultada e depois, devido à manutenção, não tem mais identificação, então fica difícil localizar. E quem não conhece dificilmente acha. Ptolomeu Paulino do Campos, Antônio Lisanel dos Santos. Aqui é o cemitério de Lagoa do Félix. E aqui é o município de Igaci, estado de Alagoas. José Sebastião, aqui nós temos até aqui, ó, Edson da Silva. Aqui tem número, aqui você tendo o número, Benito Pedro de Souza. Uma grande ali, tendo o número do túmulo, você vem aqui de olho fechado. José Espiridião da Silva Filho.
cemitério. Renato G. Wallison Balbino da Silva. José Maria dos Santos. Aqui. Fica Cruzeiro, né? A igrejinha do cemitério. Então, Hilário, José Hilário da Silva, José Juliano da Silva e Ursulino. Ah, José Juliano da Silva Ursulino. Ué. ?1985. Nasceu. José Giliande da Silva Sulino. E José Juliano da Silva Ursulino. Um nasceu em 1984, 11/7/1984. Faleceu 8/6/2007. Outro nasceu 7/7/85. Faleceu 3/10/2009. Dois rapazes Ursulino aí. Júlio Félix Correia. Correia. Maria, Dom José, Maria. Silvino do Santo. Eu já passei, né? É, já. Tem algumas situações bastante peculiares. Aqui não dá pra identificar a maioria, então, muito antigo, né? Caetano, andar, também não vê, também não vê. Então, estamos andando. Antônio José Neto, aqui nossa família já veio, é bastante simples, costuma. Eu já passei por aqui, né? Eu passei do outro lado. Passei aqui. Aqui eu já passei. Aqui, ó. Já passei aqui. Não tá vendo, não.
Aureliana Alfredo da Silva. Aqui. Maria José Francisco Santos. José Aline dos Santos. José Flavio da Conceição. Maria Henrique Cavalcante. Maria Família. Manuel Francisco Santos. Tá muito calor aqui, não é fácil. Hoje 16 de maio de 2017. Estou aqui no cemitério. José Juvencia. Nasceu 98, faleceu 99. Cemitério de Lagoa do Félix, aqui no interior de Alagoas, no município de Igaci.